Sejam bem-vindos a mais um episódio de Alex Grip. Se é a primeira vez que estás a chegar aqui, vê o episódio até ao fim, tira as tuas conclusões e subscreve o canal se achares que é merecedor. Vamos passar rapidamente às notícias, temos muito o que falar e o sentimento mudou claramente, é aquilo que nos estamos a perceber. Temos aqui já notícias a surgir de um pico de Bitcoin para 250 mil dólares, estamos a falar numa fase, nova fase parabólica, uh, segundo um analista popular, e também de um fundo para Ethereum. Estamos também aqui outro analista, um, youtuber muito conhecido, também fala num mega rally para a para, para Bitcoin. Portanto, o sentimento mudou um, e as pessoas passam rapidamente do 8 para o 80, do 80 para o 8, o que é um problema neste mercado, um, mas é normal. A psicologia humana é assim. Um, e é muito difícil encontrar ali um ponto intermédio, ou quem consegue encontrar esse equilíbrio emocional normalmente tem mais sucesso uh, neste mercado. E é inevitável falarmos sobre o que aconteceu com a Amazon. No último episódio, demos a notícia que havia uma notícia não oficial que falava da entrada da Amazon, um, nomeadamente da utilização da Bitcoin no seu mercado e também uma abertura a outras uh, criptomoedas no futuro, mas uh, pelos vistos, a Amazon já foi desmentir. No entanto, o seu desmentido não vem dizer que não vai estar ligado ou que não vai continuar a, a pesquisar um, uh, o espaço de criptomoedas. Portanto, é um ninho, digamos assim. Não é um ZN, não é um ninho. É apenas, se calhar, uh, como isto não houve uma informação oficial, eles também querem ser eles próprios a dizer uh, no momento certo. Até porque é muito engraçado, porque fala-se aqui que, segundo uma... nesta notícia... Foi o próprio CEO, o Jeff, Jeff Bezos, acho que é assim que se diz, que, que, pediu, como que uh, pediu para começar pela Bitcoin uh, e depois entrar nas restantes criptomoedas. Portanto, isto é segundo uma funcionária, uma fonte um, que aqui partilha, que é partilhada aqui neste, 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 neste site. Portanto, onde há fumo, normalmente há fogo. Eu não acredito que, que a Amazon não esteja a olhar para isso. Não acredito todo. Acho que não faz qualquer sentido, tendo em conta o que a concorrência, por exemplo, está a fazer. Uh, portanto, um, acho apenas que já não foi o timing uh, certo para dar esta notícia. Será, mais cedo ou mais tarde, e se vai acontecer, é apenas uma questão uh, de sabermos com, qual o momento certo. Uh, mas, não, para mim, não há grandes dúvidas que a Amazon vai integrar as criptomoedas, tal como uma série de outras plataformas. E uma excelente notícia também, um, uma gigante de telecomunicações da Rússia, a MTS, um, vai investir... 11.7 milhões no serviço de financiamento de comércio blockchain através de uma empresa que se chama Factoring, ou seja, vai comprar 51% da Factoring, portanto ela tem na sua plataforma cerca de 41 bancos e empresas na Rússia com negócios com um volume de mais ou menos 230 milhões por mês portanto, mais uma grande aposta no, neste caso na tecnologia da blockchain, não numa moeda propriamente dita, mas uh, mais uma boa notícia aqui para o espaço, uh, que também também um, surge aqui uma outra excelente notícia: uma grande operadora de telecomunicações tailandesa está a planejar minerar em força Bitcoin. Portanto, a Jasmine Telecom Systems um, vai, vai instalar 500 máquinas uh, no terceiro trimestre deste ano, depois vai passar para 5 mil máquinas uh, e o seu target é 50 mil máquinas online. Portanto, um acho rate inacreditável, minerando cerca de 16 mil bitcoins. Por ano, portanto, vão ser a maior uh, operadora de mineração uh, de, do sudoeste da Ásia. O que isto vai afetar naturalmente o hash rate, vai aumentar significativamente, ou pelo menos de uma forma expressiva. E, e quanto maior é o hash rate, maior é a pressão de mineração. Eu sei que a dificuldade da Bitcoin também, também, também aumenta, mas o halving também poderá. Um, ficar mais próximo, não é? Não quer dizer que seja uma diferença muito grande, não vai não vai ser num ano, obviamente, mas uh, é sempre bom ter um acho rate, um ash rate forte, um ash rate a crescer, é sinal que o interesse mantém-se um, e uh, quando surgir o alvo já sabem se a pressão de compra for a mesma o preço sobe porque a recompensa é menor e é um bem mais escasso portanto a Bitcoin está muito muito bem idealizada e aqui está também hum, esperava-se naturalmente já que tivemos uma queda da dificuldade da de mineração devido à saída dos mineradores da China para outros países essas máquinas agora estão a voltar a ligar uh, e portanto estamos a ter um, um pico uh, no hash rate e consequentemente vai haver uma, um aumento da dificuldade para equilibrar um pouco a bitcoin. Portanto, como eu disse há pouco, está muito bem feito este sistema, é um sistema que prima pelo equilíbrio e um hash rate a subir, já sabem, normalmente o preço sobe ou às vezes a cair, normalmente o preço cai uh, e agora poderemos ter se calhar um acerto tendo em conta a dificuldade também da, da, da mineração da Bitcoin, portanto muito, muito, muito interessante o que está a acontecer e a Binance está no centro do furacão, não sei se é bom se é mau mas muitos têm falado um, que um, a regulamentação vem aí e que a Binance está um, a trabalhar de um lado, por um lado pelas, pelas críticas que tem sido uh, submetida, pela, pelos ataques que tem tido uh, e pelos processos que estão em Tribunal relativamente, em uma série de países uh, relativamente à Binance, ou pelo menos pelos alertas que, que as entidades estão a ter, e a Binance neste momento está a trabalhar em vários campos, é aquilo que dá, dá, dá para perceber para um, resolver esta situação uh, e a dúvida é até que ponto, até que ponto não haverá uma consequência para aquilo que a Binance está a fazer. Um, eu já vamos falar um pouco sobre isso, mas preocupa-me um pouco o que está a acontecer. Portanto, a Binance preocupa por um lado, mas também é a forma deles aceitarem uh, e se calhar alinharem-se com, com, com a regulamentação. Portanto, a Binance vai reduzir uh, o limite de, de retirada da Bitcoin, uh, vai passar de 2BTC para 0.0 BTC, isto estamos a falar de quem não tem que o IC feito, portanto, o processo de verificação, o que, o que eu acho bem, quer dizer, uh, um, as pessoas que estão neste espaço têm que, têm que ter uma certa, uma, uma postura transparente, e, e o money laundering, quer dizer, a lavagem de dinheiro um, e, o, e, a, e, a, e o tráfego de dinheiro associado a outras, a outras coisas menos, menos, menos uh, verdadeiras e menos... Corretas, digamos assim, têm que ser afastadas. E eu acho que é este o caminho que as pessoas têm que seguir. E, e este e quem não está a fazer bem vai, tem que começar a ter mais dificuldade em, em lavar dinheiro e em, em safar-se nos seus processos manhosos que, que têm implementado ao longo do, dos anos. Portanto, um, por um lado, os, os, os utilizadores um, não gostaram muito, falaram num goodbye Binance e, e já se fala. Numa, numa KuCoin como alternativa Porque permite um, 100 QIC até 5 BTC Mas tal como a FTX Também já já reduziu Por exemplo a alavancagem a Binance também um, Eu acho que a KuCoin Também não vai ter grandes hipóteses E, e se vai ser este o padrão uh, Todas as exchanges vão, vão ter que fazer isto Portanto mais cedo ou mais tarde um, acho julgo que vamos caminhar para aí E uh, também não é bom para a imagem da Binance Não paga uh, 40 milhões em doações Portanto, uma empresa, 40 milhões de reais, 8 milhões em dólares, uma empresa que ganha bilhões, quer dizer, aquilo é um lucro inacreditável que a Binance tem, está aqui a ficar a manchar a sua imagem por 8 milhões de dólares prometidos em 2018, porque os recursos foram prometidos pela Binance quando a empresa estava à procura de uma licença para operar. Aqui na, na ilha do Mediterrâneo, que é a Malta. Portanto, um, o que aconteceu é que eles não, não pagaram, pelos vistos, e agora estão a ser acusados que, até para não pagar, que, que estão a pensar um, realocar os seus ativos para fora dos Estados Unidos, para, os Estados, para, os, para, fora, para fora de Malta, peço desculpa, para os Estados Unidos, onde os tribunais malteses não têm ju jurisdição. Portanto, eu espero, uh, a bem da Binance, a bem daqui de todo o espaço, que isto seja resolvido. Isto não é boa publicidade para a Binance, como é óbvio. E. O que me preocupou foi, foi esta notícia. Tem-se falado, isto é pura especulação, atenção, tem-se falado de uma fuga numa saída de, do pessoal da Binance, num exit scam, uma coisa assim qualquer, Epá, pronto. Não há nenhuma prova relativamente a isso, nem eu estou a dizer que é isso que vai acontecer, por favor, não confundam hum, as minhas palavras. Mas o CZ está a ponderar uh, sair como CEO da Binance, portanto, hum, que é que isto está a acontecer? Isto. Ou ele está a ser encostado e está a ser visto como uma imagem negativa para a própria Binance e pode ser uma das exigências, se calhar, de uma série de entidades e influências. Uh, por aí e ele tem que sair de cena para, para limpar um pouco uh, aqui a imagem uh, da Binance e, com um novo board, com um novo CEO, um, em, com nova regulamentação, alinhados com essa regulamentação, virarem a página, limparem a imagem da Binance e avançar a partir daí. Uh, ou então uh, dizem as mais línguas que isto pode ser exatamente o princípio de uma fuga uh, com o CZ neste momento a fugir um, e a sair do seu, do seu posto. Portanto, ele diz que vai continuar a Trabalhar, um, ele, ele diz que não é para já um, e diz que pode continuar a trabalhar na com a Binance e, e sem ser o CEO. Isso é tudo verdade. Uh, é pá, mas o timing é péssimo, sinceramente. O, o timing é, é péssimo para dar este tipo de notícias, tendo em conta aquilo que está a acontecer com a Binance. E também por falar da Binance, a Binance vai, vai criar tokens relativamente às obras de arte, portanto, sejam os NFTs. Um, a ideia é excelente, como é óbvio. A ideia é excelente. Agora. Uh, vão ter que seguramente assegurar esses direitos. Não sei como é que isso se processa, mas eu acho que, que é uma ideia excelente por parte da Binance. Portanto, eles têm boas ideias. É o que eu digo, é a plataforma mais completa aqui do mercado. Uh, a Bingborn é melhor. Atenção, tenho que dizer isto há meus parceiros. <laughs> uh, mas uh, não é, é a influência da Binance no mundo cripto é, é inegável. Uh, portanto, isto é mais uma excelente ideia que está a surgir. Pá, mas têm que resolver os problemas para estarmos todos mais descansados e enfim o que o demónio vamos chamar aqui o demónio aqui da, que o Golden Sex, eu chamo-lhe os diabinhos portanto eu quando imagino as pessoas de, dos CEOs da Golden Sex, imagina assim com aqueles cordinhos que nem os diabinhos um, e entraram com uma solicitação solicitação no SEC para criar um ETF em DeFi, que não é DeFi. Ou seja, eles são muito espertos. Eles já perceberam que o nome DeFi está na moda, que tem imenso potencial e eles criaram basicamente uma digitalização de finanças, mas estão -lhe a chamar um, DeFi. E que DeFi não tem nada, porque DeFi é na base da, da descentralização, da inovação. Uh, e aqui o que nós temos não é nada disso. Portanto, eles têm empresas que, de nome, como é óbvio, a Nokia, Facebook, a Visa, a Massacarta, o Pau é um Blá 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 Blá. Uh, mas é um, é, um, é, um, é um oportunismo é um, um oportunismo, uma jogada de marketing, uma chique expertise, digamos assim, por parte da Goldman Sachs. É pá, tão típico de quem não tem, se calhar, a espinha que deveria ter. Mas pronto, que já provou isso no, no passado. Fica aqui a referência. E o FMI afirma que Bitcoin ameaça a estabilidade económica. Ei, que surpresa! Não estava nada à espera disto por parte do FMI. Eu a pensar que eles iam, não, não, é a melhor maravilha do mundo, nós vamos já, vamos já adotar a Bitcoin. Pronto, isto é normal acontecer, não é nada que, que, que espante. Portanto, eles dizem que famílias e empresas podem perder riqueza por meio de grandes oscilações de valor, fraude e ataques cibernéticos, como se isso não acontecesse no mundo tradicional. E, embora a tecnologia subjacente aos ecossistemas tenha se mostrado extremamente robusta, ou seja, eles próprios, mesmo quando dizem mal, reconhecem o potencial da tecnologia, o que é muito, muito curioso. Um, o recurso é difícil porque não existe um emissor legal. É uma chatice. Chama-se descentralização, meus caros. Vocês estão habituados a ter uma pessoa que domina tudo, a poderem controlar essa pessoa que, e assim terem o domínio de uma série de, de, de zonas e de, de identidades. É uma chatice quando não há um padrão. É? Portanto, o fundamento da Bitcoin é exatamente isto. É dinheiro do povo para o povo, apesar desta ideologia uh, bonita e justa e merecida, uh, obviamente não vai, não vai ficar assim, porque como eu já tenho falado, vai ter que haver uma fusão entre os dois, entre o mercado tradicional e o mercado das criptomoedas. Mas pronto, fica aqui o óbvio por parte do FMI que afirma que a Bitcoin ameaça a estabilidade económica, Sim, senhor. Um, e aqui o Plan B, que colocou aqui um gráfico. Uh, relativamente aqui aos. Depois dos alvings do percurso da Bitcoin, a vermelho temos o, neste momento o percurso atual, a azul temos 2016 e a azul clarinho temos 2012. Portanto, e aqui é evidente que nós ainda, ainda estamos uh, um pouco atrasados, uh, não é um pouco atrasados, estamos nesta fase, ainda falta bastante tempo para o, para o próximo Alvin. Uh, e também é evidente que nós estávamos aqui numa zona média, agora caímos e ficámos uh, mais abaixo, o que também faz algum sentido, tendo que, que o, o, a subida de preço a nível proporcional, a nível percentual, obviamente, deve ser reduzida devido a. Um, um, ou o market cap, não é? Portanto, nada pode subir como aconteceu em 2012, é, muito, é preciso muito mais dinheiro para o preço subir, portanto, isso não, também não acontece. Agora, o que estas barras aqui temos destes dois verdes são os dois modelos de, de, do stock to flow que, que o Plan B apresenta. Portanto, aqui temos o S2F com target de cerca de 100 mil dólares, aqui temos o S2FX com target de aproximadamente de 288, 286 mil dólares. Um, eu não sei se nós vamos lá chegar, não sei, não faço a menor ideia se nós vamos lá chegar, um, mas fica aqui a, a curiosidade e também reparem que temos aqui uma ligeira inversão no Stock do Flow, se vocês repararem aqui, temos uma, uma, uma subida convicta aqui do Stock do Flow. O supostamente a linha média do Stock do Flow é esta, não quer dizer que o preço ande por aqui, mas o valor médio do Stock do Flow neste momento devia ser 83 mil dólares. Um, também é verdade que nós estamos uh, em níveis baixíssimos a nível de, de desvio médio. Reparem que esta é a linha preta, é onde nós deveríamos estar. Uh, e nós estamos em níveis mínimos, como aconteceu também no passado. Nós nunca passámos disso. Esperemos que continue assim e que agora que nos aproximemos da linha média. Portanto. Para já o Stock Default está válido, porque esta inversão aconteceu no momento certo. Eu acho que se nós tivéssemos perdido os 30 mil e começado a cair lá para os 25, 20 mil, eu acho que o Stock foi ia ter muita dificuldade em vingar. Mas foi no momento certo. É aquele 3, 2, 1... E cortou o fio antes que a bomba arrebentasse, Foi perfeito. Uh, e o, stock, e o, ai, o Fear and Greed Index, que tivemos, temos falado imensas vezes sobre isso, como um dos indicadores que mostra numa possível reversão. E reparem, nós andámos numa zona de acumulação um, desde o mês de maio, portanto, isto durou cerca de dois meses e três semanas. Um, e finalmente tivemos um breakout. Eu tinha falado que uma das zonas seria aqui a zona dos um, 41, 42. 43. Portanto, fomos acima disso. Estamos neste momento nos 50, uh, que tem sido de facto uma zona um, aqui, zona dos 40, 51. Portanto, toda esta zona aqui, entre os 40 e os 50, tem sido uma zona de, de uma zona média, mas principalmente a zona aqui dos 40 tem sido esse o valor uh, de referência. O que é que eu espero? Uh, eu espero que provavelmente nós tenhamos aqui. Uma ligeira queda, e o ideal era fazer suporte aqui na zona dos 40. Se nós aguentarmos os 40, hum, julgo que teremos, por exemplo, aqui os 38. Por exemplo, uh, tínhamos este breakout aqui, um, um retest aqui nos 38, um acumular aqui nesta zona e depois a subir seria excelente para a Bitcoin. Se perdemos outra vez os 40, 38, significa que provavelmente vamos continuar a cair uh, e que este bounce uh, terminou. E vamos falar então sobre a Bitcoin. Um, o que eu não gosto de ver, sou sincero, já é logo à cabeça. Um, isto é excelente, engolfing candle aqui que tivemos um, na diária em um, 21 de julho. Mas nós estamos há 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dias consecutivos a verde. Eu acho que é muito tempo. A inclinação. É um, bastante forte, um, não é obviamente uma linha vertical, mas reparem que ela até está a, a em acelerar. Neste momento está aqui a surgir na diária, ainda falta muito tempo, faltam 14 horas, um, mais ou menos um, uma doji candle, uma possível vale de diversão, reparem o que aqui aconteceu. Um, eu acho que estamos um pouco esticados até pelo, pelos indicadores. Reparem, já temos um RSI aqui a, a entrar em zona de, ainda não está completamente, mas já está a entrar em zona de overbought. O um stock já está lá em cima, aqui o um CCI já está a começar a virar, uh, e se nós olharmos aqui, por exemplo, para as 4 horas, já temos uma divergência negativa, reparem aqui, portanto o índice de força está a perder força. Uh, portanto, eu acho que era saudável para a Bitcoin, sinceramente, era saudável para a Bitcoin termos uma queda e desde que essa queda não passe, mais ou menos aqui a zona dos. 35, 34, 35, ou seja, eu só estou a olhar aqui, não estou a olhar para Fibonacci, mas até podemos pôr o Fibonacci. Estava um, apenas aqui a olhar apenas para a zona de suporte e resistência. E tendo em conta que este poderá ser um hipotético topo momentâneo. Uh, portanto, aqui a zona aqui dos 50% dá exatamente na zona dos 34,5%. Uh, portanto, aqui entre os 38%, que é os 35 e aos 34% e 400%, o. O, o pior o pior era os. Não é o pior, o mínimo, um, onde eu continuaria bullish, portanto a minha linha, digamos assim, aos 33 e 100, que é os 61,8 de Fibonacci. O que se acontecer, reparem, não seria mau, porque faríamos um baixo mais alto pela primeira vez desde. Oi, oh Jesus, desde quando? desde aqui desde 26 de abril portanto um, era uma inversão uma possível inversão de tendência que poderíamos ter aqui a curto prazo portanto se nós fizermos este movimento um, seria bastante salutar que assim reparem que vir aqui tocar uma destas zonas não sei agora aqui e depois uh, subir portanto seria bastante bom Porém, um, nós podemos estar perante um fenómeno do Weak off Theory. Aqui. Eu, por acaso, não tenho ligado muito a isto, mas hoje fui ver por curiosidade um, e até faz algum sentido, é verdade. Temos aqui 1, 2, 3, 4 pontos de suporte, 1, 2, 3 zonas de resistência. Se nós olharmos aqui também, temos aqui 1, 2, 3, 4 pontos de suporte, aqui também 1, 2, 3, é pá, mais coisa, menos coisa de resistência uh, e depois temos aqui o Spring, de facto, uma queda. Uh, aqui assim, e depois uma subida forte logo, logo, logo a seguir. Exatamente o que aconteceu. Portanto, de facto, tem muitas semelhanças aqui o Week of Theory, e se isso for <coughs> acontecer poderemos estar aqui num fenómeno agora de alguma consolidação uh, e de certa compressão antes de um hipotético breakout. Portanto, uh, aquilo que eu estava a falar, se calhar formarmos aqui um triângulo uh, mais ou menos, isto é pura especulação, atenção gente, formarmos aqui um triângulo e o preço uh, fazer uma certa compressão, andar aqui assim por aqui e depois temos um breakout seja aqui ou mais acima, não sei onde é que será o topo, mas a vingar este week of theory faria todo o sentido isso. Agora, se nós começarmos a perder os 31. Epá, isto vai virar outra vez isto não vai ser nada bom. Portanto, vamos torcer que a Bitcoin aguenta ali os 32, 33, 34, 35. Um, e se vocês repararem, também não, de, não posso deixar de falar nisto. Esta, esta barra aqui roxa já está desenhada há muitíssimo tempo. E é uma zona de acumulação que eu lhe chamei. A minha buy zone, caso as coisas corressem mesmo mal. É onde eu estou a pensar em comprar, porque eu já tenho também, já, já investi desde 2018. Portanto, estou a aguardar. E se isto subir para cima, subir para cima também é bonita. E um, se isto subir, um, não fico nada triste e, e fico bastante satisfeito. Portanto,. Se nós tivermos um período de acumulação bastante longo aqui nesta zona roxa, até por exemplo aqui esta zona aqui, esta minha linha de resistência, eu não ia ficar nada triste, nada, nem que fosse até outubro, novembro, por quanto maior a consolidação for feita nesta zona, aqui assim dos 30, vai ser um, um fundo estrutural da Bitcoin a médio e longo prazo. Portanto, se calhar nós quando nós tivermos uma Bitcoin em 100 mil, vamos olhar para estes 30 mil como um bottom e como uma estrutura... Muito, muito importante, tal como nós vemos neste momento, aqui assim, a zona dos um, 9.000 mil, a zona dos 10.000 mil, 11 mil. Portanto, nós precisamos de estrutura, nós precisamos de uma estrutura acima dos 20 mil que não tínhamos nenhuma. Portanto, se a Bitcoin está a fazer exatamente isso, excelente. Se isto é um bounce para a continuação do bear market. Vamos penar até ao final do ano, provavelmente. Portanto, muito interessante os tempos que estamos a correr. Epá, mas reparem nisto, isto não é muito normal aquilo que está a acontecer. Este pico está muito vertical, isto aqui assim. Na semanal um, comprovou-se também aquela engolfing candle que nós temos. Portanto, atenção que hoje é hoje é. Hoje é que dia? Quarta-feira? Quarta-feira, estamos ao meio da semana, atenção, ainda falta bastante tempo. Mas temos aqui uma engolfing candle na semana passada e agora estamos a ter uma reação bastante positiva aí ao mercado. E também eu retrago aqui o RSI porque nós estamos, fizemos suporte numa zona que costuma também ser uma zona de suporte por parte da Bitcoin, mais ou menos a zona aqui dos 40, 43. Uh, portanto, também se nós tivermos este bounce aqui nesta zona, tal como eu referi também com o moving average de 50, 50, períodos, onde ela fe efetivamente fez o bounce, tal como aconteceu aqui, uh... olha já fiz disparado. O que é que eu fiz? Peço desculpa. Uh, tal como fiz aqui, agora entra a música ambiente. Tanana, aqui a Moving Average de 50 abriuços estão a ver, aqui ela fez suporte, tal como fez suporte aqui em 2018 uh, e no passado também fez. Tivemos esse bounce, portanto, para quem não viu o episódio anterior, aqui também está a referência, portanto, bastante positivo. E reparem, o RSI também estaria mais ou menos nesta zona. Curiosamente, estava mesmo nessa zona, estava a 44, 43, 42. 44, exatamente. Portanto, muito muito semelhante ao que está a acontecer aqui a 2018 e repare o que aconteceu depois. Viemos fazer um, uma subida, um bounce e depois continuação de queda. Portanto, é preciso ter este cenário bem presente. Uh, vamos ver o que é que vai acontecer. Portanto, temos que aguentar, temos que aguentar aqui assim, será determinante. Gosto muito do se tocasse na Gosto muito do que está a acontecer com o CCI, que já cruzámos para verde. Uh, Portanto, eu acredito que a curto prazo uma, uma correção, e depois, se calhar, nas próximas semanas, um, um breakout. Um, para para valores por volta dos 50 mil ou uma coisa qualquer. E para finalizar, temos o. que Eu tenho a andar a falar nisto também, tivemos um breakout aqui desta zona da Bitcoin. Portanto, eu lembro que está a estar indeciso sobre o às altcoins e, e as altcoins do Par BTC estão efetivamente a perder. Portanto, a Bitcoin, numa fase inicial, logo após uma queda, ela quando arranca por norma, ela suga um pouco do, do dinheiro uh, e as pessoas vão muito para Bitcoin, não é? Uh, e se a Bitcoin acelerar, vamos ter este fenómeno de subida de dominância da dominância da Bitcoin. Portanto, só mais tarde é que se calhar será uma boa altura para entrar em, em, em altcoins, tendo em conta, atenção, a, a, o par BTC, não estou a falar do par USD, ok? E pronto, amanhã não farei vídeo, tenho mesmo tenho que fazer uma viagem, não posso. Sexta-feira espero fazer aqui uma atualização. E, é para subscreve o canal se ainda não fizeste, carrega lá no sinozinho, partilha, ajuda-me também a crescer. Um, e acho que é bom para todos. Então, portanto, um forte abraço e vemo-nos no próximo episódio.